Chat. Diga, Paulinho, sobre a estadia em Fortaleza. Você achou da estadia em Fortaleza? Não tô entendendo. Você achou da estadia em Fortaleza? Ah, Maria, Fortaleza é tudo. Pra mim já é o próprio paraíso. Não. Eu me sinto uma Iracema quando eu tô aqui. Cadê o Cocá? O Cocá, só pode ser o Cocá. Eu amo. Silvânia, o que achou da estadia em Fortaleza? Uma coisa super maravilhosa. Natural. Super natural, é um espetáculo. Eu amo. Ah, não.